Então vamos lá. Vamos começar agora com o passo básico do samba de gafieira, ok? Vamos lá. Começando com a perna esquerda livre, vamos dar dois passos no mesmo lugar. Um, dois, transportando o peso para a direita. Comecei com a esquerda, passei o peso para a direita, a esquerda está livre de novo. Vamos dar um passo atrás, três. E começamos com a direita. Pisa, junta, anda. Perna esquerda. Pisa, junta, anda. À direita. Um, dois, três. Sempre você pisa, junta e vai atrás com a esquerda. E agora para frente, direita. Pisa, junta e anda. Mais uma vez. Um, dois, três. Importante sempre marcar. Ó. Um, dois, três. E sempre os pés estarem bem juntos. Um, dois, três. E um, dois, três. Pisa, junta, recua. Pisa, junta, avança, ok? Vamos mudar de ângulo para ficar mais fácil ainda, ok? Vamos fazer deste ângulo. Começando com a perna esquerda, eu marco. Um, marco a direita, dois, e dou um passo atrás com a esquerda, três. Trago a direita, um, junto à esquerda, dois, e ando com a direita, três. E fico nessa rotina. Pisa, junta, anda. Pisa, não esqueça de juntar e andar. E foi. Um, dois, três. Pisa, pisa, anda. Um, dois, três. Pisa, pisa, anda. Então, pisa, junta, anda. Pisa, junta, anda. Sempre fechadinho, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três, ok? Vamos fazer de mais um ângulo. Vamos fazer agora de lado para vocês verem como é que fica. Começando com a perna esquerda. Lembre-se sempre de deixar os pés bem juntinhos, ok? E foi com a esquerda. Um, dois, três. Um, dois, três. Olha só. Pisa, junta, anda. Pisa, junta, anda. Sempre os pés bem juntinho, ó. Pisa, junta, anda. Pisa, junta, anda. E pisa, junta, anda. Só uma característica para falar para vocês. Evitem dançar o samba com os pés muito abertos. Exemplo. Um, dois, três. Um, dois, três. Isso aqui a pessoa vai ter dificuldade mais tarde para marcar o passo. Então, sempre dança o samba com os pés bem fechados. Um, dois, três, ó, coladinho. Um, dois, três. Vamos andar um pouquinho mudando a direção. Três, vamos para essa direção. Um, dois, três. Um, dois, três. Observe, sempre fechadinho, ó. Três, um, dois, três. Um, dois, viramos. Um, dois, três. Um, dois, três, viramos. Um, dois, três. Um, dois, três, viramos. Um, dois, três. E um, dois, três, ok? Você vai treinar bastante. Primeiro treino separado, espaço básico, tá? O tempo, a gente sempre fala que o tempo do vídeo não é o tempo de vocês. Vocês vão praticar bastante para trabalhar o equilíbrio, a postura. E assim que tiver legal, vai para a segunda parte que a gente vai fazer agora, que já é para dançar junto, que vai ter uma mudança na saída, ok? O cavaleiro vai sair com a perna esquerda e a dama com a direita, ok? Então vamos lá. Nesse ponto aqui, o cavaleiro vai chegar pertinho da dama. Ele vai abraçar na linha da cintura dela. Esse braço firme vai pegar a dama aqui, ó, com o braço sempre pegada mais fechada. Evite o braço muito em cima ou muito embaixo. Na altura do ombro da dama é o ideal para a gente dançar o samba. Vou estar com meus pés fechadinhos aqui. Para mim começar a dançar, eu tenho que dar um toquezinho para ela. Como que é esse toque? Ela vai começar com a perna direita livre e eu estou com a perna esquerda. Eu dou um toquezinho para trás e ela marca um e dois no lugar. Essa saída, vou mostrar mais uma vez, é um toquezinho você dando uma condução para a dama ir para trás. Só que ela marca no lugar, ó. Um, dois. Transferimos o peso junto. Agora o cavaleiro vai pisar atrás com a perna esquerda. E a dama vai avançar com a direita, ó. Três. Já fizemos a primeira parte. Agora o cavaleiro vai juntar a direita e esquerda e ela vice-versa. Um, dois. Sempre os pés coladinhos. Vou avançar, ó. Três. E ficamos nessa rotina, ó. Pisa, pisa, anda.
pisa, pisa, sempre transportando peso. Anda, ó. Um, dois, três. Observe que a gente pisa sempre, ó, no mesmo lugar, justamente para não pisar no pé do outro. Por isso que eu falei naquela parte, evitar, olha só, dançar com o pé, ó. Se eu começo a abrir os pés, ó, eu começo a perder, estou, ó, fácil para pisar no pé dela. Isso é muito comum acontecer quando estamos no início. Então vamos treinar com o pé bem fechadinho, ó. Pisa, pisa, fica mais bonito e fica o passo correto, ó. Anda, ó. Pisa, pisa, anda. Vou fazer uma dinâmica aqui, ó. Anda, sempre a postura, sempre dance elegante. Apesar de ser samba, tem uma elegância. Um, dois, três. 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 E um, dois, três, ok? Treine bastante e agora vamos com a música. Olá, aqui é o Franz Rocha e queria agradecer a todos vocês que sempre assistem nossos vídeos, que sempre nos acompanham. Então eu queria só pedir uma coisinha para vocês, se puderem se inscrever aqui no nosso canal para que vocês possam sempre estar recebendo notificações e vídeos quando a gente posta. E também se gostou, dá um joinha para gente. Se não gostou também, dá um para baixo aí para que a gente possa estar sempre melhorando, ok? Um grande abraço do Franz Rocha e da Patrícia Aguilar.